Fala aí galera, beleza? Alex aqui e sejam bem-vindos a mais um vídeo pro canal. Seguinte, mano, esse daqui vai ser o nosso primeiro vídeo da série aqui no Paladins, vai ser uma série de Factions. Eu já gravei um vídeo aqui divulgando e eu voltei hoje pra fazer vídeo de Factions porque o servidor que eu ia gravar hoje era o Switch, mas ele tá off, né? Então eu resolvi imigrar aqui pro Paladins MC. Vai sair o primeiro vídeo aqui mesmo, mano. Eu tô tentando minerar aí pra comprar o nosso primeiro spawner. A nossa facção ela vai ser feita aqui, mano. A nossa base, eu pretendo pelo menos fazer aqui. Eu já convidei o tal do Leco aqui pra jogar com a gente. Ele que se voluntariou pra jogar. Eu chamei ele pra essa facção aqui. Eu tô pensando em mudar o nome dela, botar o Pilotes, que eu gosto mais, mano. Já que eu vou ser o líder, né? E é isso aí, mano. A gente vai tentar evoluir aqui no servidor. Por enquanto, agora nesse episódio, eu vou tentar comprar o nosso primeiro spawner. E só, mano, esse vai ser o meu objetivo. Seguinte, mano, eu conversei ali com o Leco e ele falou que o melhor spawner pra gente focar agora vai ser um spawner de slime. Ele tá custando 200k, isso vai ser bem rapidinho pra gente pegar ali minerando e principalmente com as caixas nos ajudando, né? Dando minério pra gente vender lá na VIP. Não vai ser muito difícil conseguir só o primeiro, eu só tenho que descobrir como é que se vê se é slime chunk, mano. Eu acho que é SC. Eu não sei, eu vou descobrir depois, talvez o mundo inteiro seja uma slime chunk, né? E a gente vai começar a fazer a base aqui, comprar os nossos spawners. E eu queria pedir desculpa aí que no comecinho do vídeo ficou muito barulho de fundo. Espero que vocês não reparem muito nisso. E agora eu vou ter que minerar pra caramba, mano. Não vou fazer timelapse nem nada, eu só vou lá minerar e quando eu tiver o money pro primeiro spawner, eu volto aqui e mostro pra vocês. Mano, o pessoal colocou uns potes de pressa 2 pra mim minerar no mercado, velho. Eu aproveitei que tava baratinho. Eu comprei, tô procurando agora uma Extreme Hills pra mim minerar, tá ligado? Que vai dar daí muito money. Eu queria aproveitar também que eu tô fazendo isso e queria mandar um salve pro Gabriel, se eu não me engano foi ele que pediu o salve, mano. Tá salvado aí. Obrigado por acompanhar os vídeos aí, mano. E aproveitando também que a gente tá falando em salve, essas coisas, se vocês puderem avaliar o vídeo aí com o gostei ou não gostei, mano, isso ajuda demais na divulgação do canal. Eu peço muito que vocês cliquem ali no gostei ou não gostei, no like ou dislike, né? E é isso aí, mano. Agora eu tenho que procurar minha Extreme Hills aqui pra minerar. E bora lá. A mineração com pressa 2 tá dando bom, galera. Se liga no meu inventário cheio de minério. A gente já minerou tudo isso. E o cara já colocou mais poção de. E o cara já colocou mais poção de pressa no mercado, velho. Eu vou ir comprando. Uma, duas, três. Tem que cuidar pra não comprar errado. Tem uma por 5k. É mais caro. Cadê o meu amigo? Hoje eu já vou entregar pra ele aqui as poções de pressa, velho. Aqui, ó. Então aí, velho. Não, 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 deixa eu limpar. Eu paguei 2k por isso, velho. Ah, quase que eu deixei de limpar as poções. E é isso aí, eu vou continuar minerando aqui. Estamos quase conseguindo comprar o spawner já. Beleza, galera. Finalmente aí terminei de minerar. Eu só tô indo vender aqui o resto da nossa mineração, né? O que deu. A gente juntou tudo isso aqui pra vir aqui vender na loja. Eu vim. Guardei, na verdade. Acabei de vender tudo ali. E, mano, eu não acredito nisso. Faltou 20k só pra completar um spawner. Na verdade, 30, cara. Na verdade, mais, porque eu li errado ali. Faltou muito mais. Ué? Ah, não, na verdade passou boa, GG, velho, finalmente. Posso comprar o primeiro spawner, eu não vi ali, tinha atualizado. E até sobrou um pouquinho de money aí, sobrou uns 50k. Isso é bom, vai dar pra gente comprar um pouco de Bedrock também, pra proteger. Bedrock, pra gente proteger o spawner. Eu só preciso achar onde é que vende. É, eu não sei ainda direito, eu não conheço direito a loja ainda. Mas pelo que parece deve ser aqui na frente. Aqui, mano. GG. Comprei já a Bedrock pra gente proteger a nossa base, mano. Vou gastar todo o meu dinheiro aqui com Bedrock já. E a gente vai lá agora cavar o buraco pra fazer a base, mano. Eu acho que a nossa base vai ficar mais ou menos aqui assim, ó. Tá bem longe do spawn, beleza? Eu acho que só de vocês verem isso daqui já dá uma dica de onde é que tá, né? Mas fazer o quê? Eu vou dar barra FSC já pra ver os chunks aqui. A gente vai começar a fazer a base e é isso aí, mano. Agora tem muito trabalho pela frente. A gente vai testar se esse gerador aqui funciona. E é isso aí, mano. Vou trabalhar um pouquinho aqui. E quando tudo estiver pronto, eu volto pra mostrar pra vocês. Aí, galera. Eu não lembro se eu filmei comprando o spawner ou não. Mas tá aí. A gente finalmente encontrou uma slime chunk. Vamos focar agora em slime, cara. Eu comprei aí o primeiro slime. E a gente achou aqui essa slime chunk. A gente vai começar a cavar. Eu tenho um pouquinho de bedrock aí pra gente começar a fazer a nossa base. E é mais ou menos isso, mano. O próximo vídeo já vai ter uma mini base pronta aí, com talvez um ou dois spawners a mais. Espero que vocês tenham gostado, mano. Se puder avaliar aí, eu já falei, mas sempre bom reforçar, né? Clica no like ali ou no dislike. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Falou, valeu e fui!